Meus amados, amanhã, terça-feira, dia 30, né? Tem lá a reabertura do bailão da Melhoridade dentro do Parque da Água Branca, tá? E aí, como já tá muito em cima, né? Eu tô fazendo esse vídeo agora à noite, eu preciso da ajuda de cada um de vocês que nos segue aí nas redes sociais, tá? Para quê? Para vocês divulgar no WhatsApp de vocês, no Facebook... É, no Instagram, se possível, esse videozinho, tá? Falando que o, o, o bailão da Melhoridade no Parque da Água Branca reabre amanhã, viu? É lógico que a gente vai precisar cumprir normas de segurança, né? Contra o coronavírus, né? Todos os protocolos, usar máscara, né? O tempo todo, não pode tirar e vai precisar apresentar a carteirinha de vacinação contra o coronavírus, tá? Na entrada lá a gente vai precisar apresentar, vai medir temperatura, viu? E tem uma novidade que eu reinilo, né? Vou estar lá ajudando, né? Fui convidado para fazer um trabalho voluntário e vou estar trabalhando na parte do som, viu? Então é isso. E a gente precisa contar com a ajuda de vocês para divulgar bem, né? De hoje até amanhã divulgar esse vídeo. Para que muita gente, que tem muita gente que gosta ali do bailão do Parque da Água Branca, né? É gratuito, é um baile maravilhoso, muito conceituado. Então, tem muita gente que gostaria de ir, mas se a gente não conseguir fazer chegar até a eles essa informação de que o, o baile recomeça, reabre amanhã, aí eles não vão poder ir, não é? Então, vamos, vamos fazer essa bondade aí, divulgar. Divulguem, por favor, viu? Divulguem nas redes sociais de vocês, tá? Então é isso. E amanhã a gente se encontra por lá. A partir de uma hora da tarde vai até às cinco.